Essa surubão hoje à noite vai rolar, né? Já chamei as meninas e as palpitantes vai também, né? Que isso aí? Acho que mandaram o áudio errado aqui, peraí. Mandou o áudio. Já vai deixando um like aqui embaixo, beleza? Pra fortalecer o canal. É a Mansão Barão, é? Quase, não é a Mansão Barão. Eu fiz uns negocinho aqui em casa e montei essa academiazinha pequenininha pra eu malhar. Aconchegante, né? Aconchegante, 360, 360, 360. Viram? Viram como é legal e como eu tô tonto? Nossa, dá pra meter rosto, mano. Depois do terceiro dia da maconha, o cara já tá assim, tá esquecendo coisa, já não sabe mais o próprio nome. Enfim, gente, eu marquei com um amigo meu pra trollar a Camila. E como é que vai ser essa trollagem? Eu sei lá. Eu marquei, todo dia a gente malha aqui, eu e Camila, quando você acorda. E às vezes a gente malha de noite também. E dessa vez, eu chamei meu amigo pra malhar à noite. Eu fiz, Camila, vamos malhar à noite que eu vou chamar um amigo meu. Que ela já também já até gravou no canal, que é Thiago. Ah, vamos se gravar, né? Porque quando a gente não tem duas câmeras, né? A gente se grava, né? O canal do Thiago tá aqui na descrição do vídeo. Olha, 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 vem cá. Ó, deixa o like aqui embaixo. O canal tá aqui, o Thiago faz pegadinha. Corre lá que ele tá aqui. Ó, mostra aquele áudio que tu vai botar quando a gente estiver malhando. Eu vou dar uma desculpa que eu vou pegar minha água e nessa hora tu bota esse áudio no Bluetooth como se fosse sem querer pra ver a reação agora, dela. Agora, qualquer coisa que ela tiver atitude, você vai me defender, viu? Beleza, na hora. Agora vamos escutar aqui, ó. Que isso aqui, gente, é o som, tá? Isso aqui não é um micro-ondas, isso aqui não é uma pipoqueira, muito menos uma air fry. Peça já a sua air fry. Isso aqui é o som. Conectou já? Posso colocar? Bota tudo. Mas foi a história, homem. Mano, tu não é mais gay, mano. Tu tem namorada. E aí, Thiago? Essa suruba hoje à noite vai rolar, né? Já chamei as meninas. E essa Albuquerque vai também, né? Lascou. E aí? Essa suruba vai rolar? Ou não vai? Vai ter uma surubinha? Vou meter uma briguinha. Acompanhe nos próximos capítulos. Camila tá lá dentro, tá se arrumando. Já ela vem. Vamos deixar tudo aqui já gravando. Vou apagar a luz e a gente já vem. Lembrando que ela qualquer não sabe coisa que tá aqui ainda. Então, mas qualquer coisa você vai me acudir. Não, eu vi outras trollagens, meu amigo. Só tu e ela, mas nem eu. Mancha, porra, tá comigo, tá comigo. Que agonia! Tu vem pra cá pra treinar. Que agonia! Sabe como a mulher não é? Tu sabe como a mulher não? Que agonia do cara. Pelo amor de Deus, nunca casei. Tô brincando. Casar é botar. Tá. Deixa o like no vídeo. É nóis. What the fuck is this? Pô, finalmente, hein? Ixi, mas. O sono. Já liguei o ar. Deixa eu ligar a luz aqui. Já liguei essa aqui. Já liguei o ar. Só esperando tu chegar, pô. Demora só dormir, pai. Tô com sono. Dormir isso aí. Nossa. Vamos, vai treinar o quê? Hã? Não vai treinar o quê? Acho que tô com o ombro meio lascado. Acho que vou treinar a perna. Pensa na onda, o bairro de casa foi. Foi. Tá com sono, pai. Tô, pô. Tô sabendo. Ela ficou esperando até essa hora, só pra gente treinar junto. E foi, pai? Aham. Isso aqui ela já tinha treinado já. Não. Tá bom. Blá, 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 blá. Então bota aí alguma música, boy. Bota a música? É. Quer ver? Quer ver aqui? Eu não sei, velho. Bota qualquer música aí, eu vou pegar minha garrafa de água que tá lá dentro. Qual é o Bluetooth daqui? Vai esquentando aí, pô. Qual o quê? O Bluetooth daqui. É. Aura, não sei. Tá, blá, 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 blá. E agora eu vou pegar minha água aqui. Beleza. Tava dormindo, foi? Oxi, então. Som da. Tá uma música aqui, Gavis. É. Quer... Pra treinar só com música. Quer ouvir qual? Sei lá, bota um piseiro. Deixa eu botar um piseiro massa, Gavis. O do Fala e Piseiro, minha panela fica assim já pra dançar, ó.
Doideira, né? Aham. Ué. E essa manobra, isso? Só um exercício, já cansei. Sério? Prefiro comer. Vamos treinar. Treinar, meu filho. Vamos só pra pegar um. Um tipo aí de... um dia. Vou pra festa amanhã, entendeu? Ah, entendi. Aí já só tá... pra dar um pronto, né? Tem grau esse peso ou não? Eu acho que tem grau. Parece que a pessoa fica mais forte. Também acho. Lá pra ter perna, né? E aí, Thiago? Essa suruba hoje à noite vai rolar, né? Já chamei as meninas e eu só quero que vá comer, né? O que é isso aí? Acho que mandaram o áudio errado aqui, peraí. Mandou o áudio errado? Acho... nome do meu namorado? Peraí, vem, rapidão. Ô, essa menina, eu acho que você pegou o número errado, viu? Eu acho que tá mandando áudio pra pessoa errada. Não, acho que foi certo mesmo, porque falou de Gerson Albuquerque. Não, menina, foi o não. Eu namorado. Não sei nem quem foi que mandou aqui. Não sabe, não. Mas o que que ela... Que tal de suruba é essa, hein? Que isso, hein? Chega, tá tremendo, mandou áudio pra pessoa errada. Chega, tá tremendo. Quem que é? Deixa eu ver. Não, não tenho nem intimidade sendo quem é, não. Tá sem foto. Deixa eu ver. Tá sem foto. Quem que é essa menina? Eiro, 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 o povo gosta do piseiro. Tava escutando pela imagem. Você escutou áudio? Bora malhar lá, beber água. Ei, neném, você escutou o áudio? Vou beber água rapidinho. Eu não posso quebrar nada porque eu sou pobre. Que conversa é essa de suruba? Suruba? Aham, que uma menina mandou um áudio pra ele falando de suruba. E ainda falou teu nome. Ainda falou Gerson Albuquerque. Aham. Sim, falou seu nome e sobrenome. Vou beber água rapidão aqui. Mostra o áudio pra ele. Se eu faltar, eu vou... Não, mas mostra agora, porque senão tu vai apagar. Vou mostrar. Mas acho que ela tava me chamando, não? Tipo, Não, ele perguntou como tá Gerson Albuquerque. Ela falou... Não tô doida? Bota aí de novo pra ele ouvir, bota de novo. Não tava... Ela já tava marcando, tá marcado. Ela só tá confirmando, ela disse isso. Não marquei nem o suruba, não. Não foi os amigos da gente chamando pra jogar sem nunca, não? Não é esse. Oi, sinuca. Não é sinuca. Eu acho que ela entendeu errado. Não mesmo. É sinuca. Eu vou beber é água, mas daqui a pouco. Bota aqui rápido. Pra ele ouvir. É sério, neném, fala. Que história é essa? Eu não sei, eu não tu tava não aqui. Não sabe, mas é uma coisa já marcada e você não sabe. A moça só perguntou assim. Tá, já tá tudo certo, não sei o quê. Já viu com o Gerson Albuquerque? Tava tudo certo, pelo que ela falou no áudio. Ei. Peraí o quê? Peraí o quê? Primeiro, para de tomar minha amoxicilina, que a minha garganta tá doendo. Peraí. Tá, mas toma. Mas fala também. Agonia. Agonia o quê? Oxi, eu tava treinando aqui. Aí ele botou esse áudio e ainda disse que foi errado. Eu não sei que áudio é esse. Com certeza você marcou alguma coisa com ele, né? Por isso que você chamou ele pra vir treinar aqui na tua casa. Não, eu chamei porque a gente marcou e seria massa a gente treinar junto, mas eu não posso responder por outras pessoas. Por outras pessoas, e se a pessoa falou meu nome, não é culpa minha, pô. Não, nem que áudio foi esse aí? Que áudio foi esse aí? Pô, me lesionei, vou ter que ir embora, velho. É? Embora, meu filho. Você só fez um treino e já se lesionou. Mostra o áudio pra ele, mostra. Consideração, tô com o joelho doendo aqui. Que áudio é esse? Eu não sei que áudio é esse. Quem foi que mandou? Bota aí, bota fala aí, bota o nome aí, dela. Não sei não quem é, não. Com certeza. Vou botar o cerveja nessa sinuca. Tá não aí confundindo sinuca. As coisas.
Vai, neném, me fala isso. Com certeza você sabe que tá tudo graça. Eu não sei nem quem é esse, tá poxa. Tá tudo graça. Deixa eu ver pra ver se... Tá com tua vem pra mim, eu não sei nem quem é. Oxi, aí, ó. E aí, Thiago? Essa suruba hoje à noite vai rolar. Não. Thiago, essa suruba hoje vai rolar. É, suruba é com um monte de gente, não é? Sabe de nada, inocente. Thiago, depois, falou Thiago. Depois falou Gerson Albuquerque. Falou mesmo, continuou, se algo. As meninas. Já chamei as meninas. Já chamei as meninas. Então são não, várias meninas. Tá e Gerson Albuquerque também vai. Eu acho que ela vai. Tá me convidando. É. Gerson Albuquerque vai. Não, já falou. Gerson também vai, né? Tipo, uma pergunta. Vai, né? Uma pergunta, Gerson Albuquerque vai, né? Eu vou falar, eu não vou. Gerson Albuquerque não vai. Não, tipo, Gerson Albuquerque, é tipo, ela jogou a verde, Gerson Albuquerque vai, né, filho? Não vou, não. E eu pensei até que era um áudio errado, não, porque... Não, já tá marcado com ele. Com certeza, filho. Ele já veio com um negócio marcado, só pra falar pra você. Peraí, pô, bora malhar, pô. Eu não sei o que é o desse, não, pô. Aí, sei que é o desse não, é não. Aí. Eu machuquei o joelho, menino. E ainda botou errado, porque não era pra mim ouvir isso. Não tô entendendo, não. Não é comigo, não. Não é comigo, não. Não vai treinar, não é comigo, não. Então é contigo. Não é comigo, velho. Você tá marcando as coisas pro meu, não é comigo, meu namorado não. Ir. Sim, vocês, suruba, meninas. Que suruba? E se fosse suruba só com homem? Mas sim, se fosse... Ai, pronto, a mesma coisa. Poderia que ela tivesse organizado alguma coisa, só entre o lado também, né? Não. Tá entendendo que... errado. Eu acho que não foi tô, aquele jogo de sinuca, pô. Que ela confundiu, acho que ela errou. Para, ela mudou os nomes. Ai, tô... Vocês só podem estar brincando comigo, né? Achando que eu sou besta e eu vou cair nessa. Quando vocês não me falar, vocês vão ver só. Eu já sei o que é isso. Você sabe que eu vou ficar irritada, né? Eu tô bem de TPM, que eu falei pra você hoje. Desde cedo eu tava estressada. Peraí. Bora ver e o que aí, é, né? Thiago? Essa suruba hoje à noite vai rolar, né? Já chamei as meninas. E essa Albuquerque vai também, né? Não vou não. Responde. Não é assim, não. Amiga, ele não vai. Eu vou. Ei, eu namoro, eu sou comprometido, eu não vou, amo minha mulher. Resolvido o problema. Acabou-se. Ainda mais falou assim que é essa noite. Então já tava marcado pra hoje à noite, por isso que ele veio pra cá. Por isso. Pegadinha do Moção! Tá semente, é? Tá semente, não tá enxergando, não. Mas também tudo preto, a GoPro. Eu nunca olharia pra cima, a GoPro com a parede preta, a GoPro preta. E essa pronto. Luz encandeando aqui, dá nem pra ver direito. É. Gostou? E pior que ficou tão natural que pareceu de verdade, não foi, não aí? Pareceu de verdade mesmo. Que massa, velho. Caraca, que massa o quê? Nossa, olha a cara dele pra mim. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu não tive nem esforço pra fazer essa trollagem. Nem esforço, é lá em cima. Tá vendo? Eu vi agora, mas não tô olhando. Vem pra perto. Esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like pra fortalecer nós. Mas tu caiu bonitinho. Deixa o like quando todo mundo tá aqui na descrição do vídeo. Beijo, é nóis, tamo junto. E aí, Thiago? Essa suruba hoje à noite vai rolar, né? Vai. Não, não vai. Agora vai. Quer que vai também. Agora né? Eu vou, vai embora malhar. Ele já topou, agora ele tá saindo daqui a pouco. Ai, é hoje. Beijo, gente. É nóis. Deixa o like. E agora vamos malhar, né? Vamos malhar agora. Fala, galera. Tô aqui no final do vídeo pra dar um recadinho rapidinho pra vocês. E eu tô aqui pra falar da Blaze, tá bom? Que é um site de apostas onde você pode estar tirando dinheirinho extra aí. Pra você depositar o dinheiro lá na Blaze é super simples. Tem todas essas formas aí, tá? Como depósito, transferência, Pix, boleto e entre outros. Mas a Blaze é só pra maiores de 18 anos, tá? E eles estão com um novo jogo que se chama Mines. É como se fosse o campo minado, não sei quem lembra. Eu vou escolher 4, o número de minas, que é o número de bombas que vai estar aqui, tá? Olha, eu vou apostar aqui 2.000 e meu valor 7.268. Vou bem rápido aqui porque eu não gosto de pensar muito, não. Vapo! Ai, boa, moleque! Apostei 2.000 e ganhei 4.874.
Ai, papai. E outra novidade é que você pode ganhar um bônus de até R$2.500. É só você vir aqui no link que tá na descrição e a gente preparou esse bônus pra vocês. Só vai.